Antes de começar, a gente tava falando que é difícil se, se definir. E eu tava tentando. Eu, eu sempre apresento o convidado aqui, eu falo, ele é tal coisa, tal coisa, tal coisa. Sim. E o nome dele, contigo, eu não consegui fazer. Isso que bom, esse é proposital? É. é proposital isso? Olha, não é proposital, mas até foi a primeira pessoa que me falou hoje, cara, não. Tentei te definir, não consegui e eu... Sinto orgulhoso disso, sabe? <laughs> Mas se tivesse uma coisa que tu te definiria, que tu tá falando em off também, era que tu tá na pira do... Como hackear o sistema nervoso do ser humano. É. O que que é isso? O corpo inteiro em si, né? Hackear, hackear a mente, hackear a vida. É, acho que, sempre, assim... Eu tentei por muito tempo conquistar outras pessoas. Hum. É, eu tentava controlar... Não sei se já aconteceu contigo, assim, de tentar controlar o que a pessoa pensava de ti. Sabe? Uhum. Tentar manipular o que a pessoa ia pensar de ti. Tentar controlar o que as pessoas iam fazer. O que teu pai, que tua mãe, o que, que ia acontecer. Tentar controlar a mente. Então a gente tenta controlar tudo. Eu percebi que eu era um grande controlador, assim, né? uhum. Tu queria ser, é, ser bem visto pelas pessoas? Queria ser muito bem visto pelas pessoas. Era... Acho que é algo que vem... No um ensinamento, assim, da, dos seus pais, né, mano? É meio que tu vai ganhando essa inteligência, porque ele, minha mãe se importava muito. Hum. Meu pai, graças a Deus, ele dava um, ligava um pouco do foda-se, assim, saca? Uhum. Então eu tinha minha mãe nesse espaço e meu pai no outro. Então eu tinha um pouco de equilíbrio, assim, mas me afetava muito, mano. O que eu achava que as pessoas pensavam de mim. E como é que isso mudou na tua vida? Quer realmente saber a história? Claro. Então, eu fiz faculdade em Santa Maria. E eu estudava desenvolvimento pessoal e a parte de, de querer conquistar as pessoas, de me tornar uma pessoa que seria bem relacionável. Hum. Quer dizer, o meu sonho, o meu sonho interno assim, comigo era eu poder chegar em qualquer lugar, falar com qualquer pessoa que eu quisesse, sem ficar intimidado. Esse é o meu sonho, assim. Só que eu, eu ficava muito intimidado, me importava demais, assim. E aí, um dia, eu tava ouvindo um. Não era um podcast, era um áudio, acho, de um curso de um cara dos Estados Unidos. E ele falou assim: mano, faz um teste. Testa sete dias de não julgamento das pessoas. Falei: caramba, isso deve ser difícil, né? Eu tentei na hora ali, um pouco complexo. Falei, mas vou tentar. O cara tá me falando, eu confio nele, vou, vou fazer. Sabe aquelas coisas, tipo, vou pagar pra ver? E foi um desafio no começo, tipo assim, porra. Uh, Pô, não gostei do cabelo, não gostei de alguma coisa, e tu vai ter que pegar aquele, aquele pensamento e dizer: Não, não tem nada a ver esse pensamento. Eu não tenho que gostar ou gostar de desgostar de alguma coisa. Uhum. E é aquilo. Isso cruzando na rua com as pessoas. Cruzando na rua com as pessoas, né? E daí, irmão, eu era, eu era às vezes, sabe, noiado com essa, tipo, ah, o que estão pensando tudo mais, investimento, tem cabelo. Então eu me importava bastante com isso. E até que. De repente eu fiz isso, mano deu, deu sete, oito, nove dias. Eu passei por um cara na rua, ele era muito diferente. <laughs> o cara tava com uma botona preta assim, com calça jeans rasgada, um, uma bermuda calça jeans rasgada, uh, dois passadores enormes, uh, rabo de cavalo com bem bem cortado aqui do lado, bem rapado. E, e uma uma jaqueta de couro por cima de um de uma de uma camisa preta. Eu falei: "Nossa, Aquele cara, esse cara deve ser muito louco, eu pensei. E eu já vi, cara, ó, minha mente, porque tu vai ficando melhor também, né? Tu vai, ó, por que eu tenho que julgar esse cara? E eu passei por ele, assim, mano, e quando eu passei, eu olhei para trás, assim, era um morro, eu olhei para trás, eu lembro direitinho. Olhei para trás e disse, olha, mano, eu não sei quem tu é. Deve ser um cara massa. Eu que não vou te julgar pelo que tu escolheu vestir. Hum. E, cara, aquele momento deu um clique na minha cabeça. E quando eu voltei pra faculdade, assim, eu tava... Eu tava livre, mano. É como se eu tivesse tirado um peso das minhas costas. Porque naquele momento eu entendi que quanto mais eu julgo as pessoas, mais eu me sinto julgado. que no final é a tua mente. Achando que o outro tá te julgando, né? É, é isso mesmo. É isso. Eu, por por que, que é um problema julgar os outros? Não é um problema. Ah. O que, que é então? Não acho que é um problema. Eu acho que é um mecanismo de defesa que saiu fora de controle. Uhum. Tipo, hoje tu julga tudo. Tu julga tudo como bom ou ruim, que tu gosta, que tu não gosta Tu tem que gostar de tudo, desgostar de tudo Tem que ter uma opinião sobre tudo uhum. e isso não é a verdade Existe um caminho neutro no meio Que quanto mais tu segue esse caminho neutro E tu usa o teu julgamento com consciência mesmo Tipo, isso aqui eu quero gostar ou desgostar Quanto mais tu gosta de coisa, mais tu tem que defender coisa Então mais a tua mente vai ficar acelerada mano. Uhum. E a minha pira assim de, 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 de dificuldade Sempre foi com a mente acelerada Considera que tem a mente acelerada, sim? Eu já tive mais, já tive mais. Eu, eu também. <laughs> eu tô, tô melhorando em relação a isso. Inclusive, eu tava vendo um vídeo teu que tu falou que o, o Poder do Agora foi o livro que mudou, né? Dividiu é, a, foi a, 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 a água. Eu tô lendo esse livro agora, né? eu tô na metade dele. E tô, aí, quais são suas impressões? Por enquanto eu não consigo, não consigo explicar ainda, assim, porque eu tô no meio da leitura e tu sabe como ela, ela impacta num lugar que é muito mais sentimental do que racional, né? É muito difícil de explicar com uh -huh. palavras o que, que tu entende sobre a existência, né? Aproveita Depois... explicar isso há oito anos no YouTube. <laughs> é muito difícil, é. Até ele fala várias vezes no livro, não tenta entender essa palavra aqui, é uma palavra só. Tem que sacar o que você tá sentindo aí com essa ah. com essa parada que eu, tô, que eu tô falando. Mas aí essa foi a tua primeira experiência tentando domar a tua mente, foi ju julgando as pessoas. Foi quando eu não percebi julgando, né? primeiro que eu julgava muito. Depois eu percebi que eu podia me libertar sem julgar, se eu tivesse julgando menos, eu ia me importar menos. E faz sentido, né, mano? Pensa bem. Quanto mais eu me importo com o meu cabelo, mais eu vou ficar noiado se eu tô com o cabelo bonito ou não. Uhum entendeu? Mais a mente vai criar coisas para te de defender aquilo saber se tá legal se estão gostando se não estão gostando uhum. então eu entendi quanto menos dessas identidades a gente vai criando menos defensivamente se torna <laughs>